Bem com vocês? Espero que sim. Sejam todos bem-vindos a este canal. Aqueles que já o conheciam, bem-vindos de volta. Bem, no vídeo de hoje vamos falar sobre um confronto da próxima rodada do Brasileirão, que pode ser um dos melhores jogos de futebol brasileiro em 2020. E vamos analisar à luz do que aconteceu nas duas partidas dessas duas equipes no fim de semana pelo Brasileirão. Trata-se do jogo entre Fortaleza, do Rogério Ceni, e o Galo Mineiro, do São Paulo. Bom, pensando no jogo do Fortaleza contra o Atlético Goianiense, para quem viu apenas o 0-0, talvez as pessoas se enganem do que foi essa partida. Foi uma partida bem interessante. Uma partida que, mesmo no seu primeiro tempo, foi uma partida muito interessante do ponto de vista tático. Um jogo em que houve uma grande intensidade mental por parte dos jogadores, que o tempo inteiro se preocupavam em defender os seus espaços e, ao mesmo tempo, se preocupavam em tirar espaços do adversário. E essa preocupação não foi à toa. Tratava-se de um confronto entre duas equipes muito parecidas, equipes espelhadas, que praticam um tipo de jogo bem parecido, e duas equipes que sabem muito bem se apropriar dos espaços oportunizados pelos adversários. Então, o jogo mostrou que os dois técnicos se prepararam muito para ele, que os dois técnicos, cada um, estudou muito bem o adversário de ontem. Bem, no segundo tempo, contudo, o Fortaleza entrou em campo para vencer o jogo, inclusive mostrando novamente como o Rogério Ceni consegue ser esse técnico bom que é capaz de mudar a sua equipe nos vestiários. A qualidade da conversa dele no vestiário é aquilo que faz dele também um ótimo técnico hoje no futebol brasileiro. E o Fortaleza de fato entrou para vencer, jogou mais tempo no campo de ataque do que na defesa, teve muito mais chances de gol, o Dragão teve apenas uma chance de gol, no mínimo três chances claras para fazer o gol o Fortaleza teve no segundo tempo, teve bola na trave, teve gol anulado, teve a bola do jogo com o David. E é interessante que os torcedores do Fortaleza se acalmem um pouco nessa crítica ao David. Eu sei, às vezes é desesperador, né, esperar que o jogador resolva e ele não consiga. Mas, se vocês confiam no Rogério Ceni, seria interessante que vocês confiassem na confiança que o Rogério Ceni tem no David. Não é à toa que ele insiste com o jogador. Ele vê no jogador coisas que talvez a gente não consiga ver. Então, eu acho que há um grande potencial ali nesse atleta que pode fazer com que ele seja um atleta bem interessante, que possa ajudar muito o Fortaleza até em pouco tempo. Então convém aí ter um pouco de paciência com esse jogador. Porque o seu Rogério tem, por que o torcedor também não pode ter, né? Bem, o Fortaleza ontem jogou contra uma equipe que sabe muito bem o que faz fora de casa. Teve apenas uma derrota fora de casa e contra o Grêmio. Na maior parte do tempo venceu mais do que empatou ou perdeu quando jogou fora de casa. Uma equipe que não reconhece mando, não reconhece tradição ou camisa do adversário quando joga fora de casa. Então esse Atlético Goianiense não foi um adversário qualquer. Pensemos aqui em Vasco, Coritiba, Fluminense, Botafogo, Goiás, enfim, e outros. Mas pensemos nessas cinco equipes. Se Fortaleza tivesse jogado ontem em casa contra uma dessas cinco equipes, provavelmente teria vencido. Por quê? Porque o Atlético Goianiense está jogando muito mais do que essas cinco equipes. Bem, e para o jogo de quarta? Para o jogo da próxima rodada, o Fortaleza vai enfrentar o time que tem sido uma máquina de fazer gols neste campeonato. O time que tem sido uma máquina de praticar a intensidade do jogo. O Galo Mineiro do Sampaoli. A intensidade do jogo do Galo é um negócio inacreditável. O que foi feito ontem contra o Vasco no primeiro tempo foi um massacre. Um massacre. E o técnico sai para os vestiários com cara feia, reclamando e provavelmente discutiu, brigou com seus jogadores no intervalo, porque ele saiu de campo vendo erros na sua equipe que apenas os olhos dele conseguem ver. Erros que os olhos dele conseguem ver e que os nossos olhos, talvez, muitas vezes, não conseguem. Então, esse Galo Mineiro, que vai ser o rival do Fortaleza, vai jogar o tempo inteiro contra esse Fortaleza, praticando essa intensidade, essa altíssima intensidade, vai tentar jogar, na maior parte do tempo, no entorno da área do Leão do Pici. E aí, esse tipo de coisa vai gerar um desafio profundo para uma das coisas que esse time do Ceni tem de melhor: a saída qualificada do fundo.
A saída qualificada, feita através de um quadrado, geralmente é feito por um quadrado de jogadores, em que um dos volantes volta. Volta ali para ajudar nessa saída, em geral o David, mas também o Juninho. E que tem um grande protagonista, que é o Felipe Alves, que é um dos três melhores jogadores que jogam com o pé no Brasil. Né? Eu coloco aí o Thiago Volpi como um desses jogadores. E eu coloco o próprio Everson, que vai ser também um jogador que está no adversário do Fortaleza na quarta-feira, como esse jogador que joga muito bem com os pés. Acho que esses dois últimos hoje estão um pouco à frente até do Volpi. E acho até que o Felipe Alves tem tido mais desafios para esse tipo de jogo do que o Everson. Está sendo muito mais desafiado por esse tipo de jogo do que o Everson. E nesse sentido, tem se mostrado até um pouco melhor do que o goleirão do Galo Mineiro. Então, essa saída de bola do Fortaleza, assim como situações em que o Fortaleza estivesse sendo muito pressionado no seu campo ali de defesa, esse tipo de coisa pode ser muito oportuno para a equipe do Rogério. Por quê? Porque se houver uma boa, se essa saída de bola conseguir qualificar muito bem o contra-ataque, através de lançamentos médios ou longos, através do Felipe, do Felipe Alves, ou através mesmo dos dois volantes, né, o Felipe e o Juninho, esse tipo de coisa pode fazer com que o Fortaleza tenha uma superioridade numérica a partir do meio campo. E isso pode ser muito positivo para a equipe do Ceni. Uma outra questão interessante é que esse Galo vai ter um desfalque importante para o próximo jogo, que para mim, dos três desfalques, é o mais importante, que se trata do Júnior Alonso. Né? Savarino vai para a seleção da Venezuela, o Alan Franco vai para a seleção do Equador e o Júnior Alonso vai para a seleção do Paraguai. Os dois primeiros encontram reposição no elenco do Galo. O Júnior Alonso não encontra. O Júnior Alonso é um tipo de zagueiro hoje insubstituível nesse Galo. Por quê? Porque a forma como o time do São Paulo joga praticamente quase o tempo inteiro no campo do adversário, esse tipo de jogo convida os zagueiros para participar também da criação, e eles participam da criação. Então eles vão para o meio de campo. O Alonso às vezes passa no meio de campo, às vezes joga no ataque. O Herbert vai até a linha do meio de campo. E até o Everson, às vezes, joga muito à frente também. Ora, para esse tipo de jogo, é necessário que a recomposição seja muito boa. E aí, esse sistema defensivo do São Paulo já ajuda esses zagueiros, porque grande parte das bolas são recuperadas ali no próprio campo de ataque. A recuperação pós-perda é muito eficiente nesse Galo do São Paulo. Agora, para que essa recomposição seja muito interessante, os zagueiros precisam saber retornar muito rapidamente e correndo de forma correta, ocupando os espaços corretos quando corre, de volta para a sua própria área. E isso é feito de forma muito boa através do Júnior Alonso e também, sobretudo, através do padrão de orientação que o Júnior Alonso gera para esta recomposição defensiva. Então, a baixa desse jogador é realmente muito significativa para esse Galo, assim como pode ser para o Fortaleza do Ceni. Por quê? Porque se há algo de positivo no Hever, e eu gosto muito do Hever, e me convenceu que pode sim ser esse zagueiro do Sampaoli, essa capacidade de ser muito bom no jogo aéreo, de trabalhar ali protegido, ele consegue dar boas respostas, mas o Hever tem uma certa lentidão, né, que mesmo na recomposição, às vezes, ela não fica muito às claras por causa da capacidade do sistema defensivo de resolver esse problema, né, do próprio Júnior Alonso, inclusive, mas o Hever tem uma certa lentidão, e ele vai jogar, provavelmente a linha deve ser composta com o Hever junto com o Igor Rabelo, e aí a gente pode ter uma linha defensiva um tanto quanto lenta, e isso pode favorecer sim esse jogo do Fortaleza através do quê? Sobretudo através dessa bola trabalhada desde o fundo pelo Felipe Alves ou pelos dois volantes do Fortaleza. Essa volância no Fortaleza é exercida de forma brilhante por esses dois jogadores que para mim são muito bons. O Felipe para mim é um dos melhores volantes hoje do futebol brasileiro, mas também pelo Ronald, que é um jogador cada vez mais empoderado e que tem jogado cada vez melhor. Entrou bem no jogo de ontem, né? Então, inclusive, os três podem jogar juntos, ali numa espécie de tripé, com o Ronald um pouco mais à frente. Essa balança no Galo é um negócio absurdo, porque era exercida por vários jogadores ao mesmo tempo. A multiplicidade de ações dos jogadores do São Paulo é algo que também impressiona nesse Galo do técnico argentino. Então a gente tem o Jair ali como um volante mais clássico e temos muitos outros ali que fazem esse papel. Seja o Alan Franco, que muitas vezes é mais meia do que qualquer outra coisa, seja por outros jogadores, seja inclusive pelo próprio Júnior Alonso, que muitas vezes atua ali como volante também. Mas também dessa volância o Fortaleza vai precisar muito para ativar o seu jogo construtivo contra esse Galo. Agora, onde o Galo pode levar vantagem em relação ao Fortaleza? Nas individualidades no setor ofensivo.
que foi justamente o que faltou ontem para o Fortaleza. Fortaleza só não ganhou aquele jogo contra o Atlético Goianiense, por causa do rival, naturalmente, mas também porque faltou a individualidade, faltou aquele jogador que consiga fazer a diferença lá no setor ofensivo. A gente pode até falar que o Oswaldo é um desses jogadores do Fortaleza, mas perto do Galo, né, se compararmos com o Galo, é muito pouco ainda. Então há uma grande vantagem aí do Fortaleza, do Atlético, em relação a este ponto. Os jogadores capazes de resolver partidas ali no setor ofensivo. Casos, por exemplo, do Keno. Então, em função disso, o Galo leva uma grande vantagem. Outra vantagem, o São Paulo tem mais mesmo, muito mais tempo para treinar a sua equipe. Acho perigoso as pessoas falarem aí que o Galo é favorito para conquistar o Brasileirão em função de que o São Paulo tem mais tempo para treinar e disputar só uma competição. Eu acho que isso sim é importante de fato, isso potencializa sim essa questão, facilita muitas coisas para o São Paulo, mas não é por causa disso. Porque tem técnico que tem tempo para treinar e não faz diferença. A questão é que o São Paulo, ao ter tempo para treinar, coisa que infelizmente o Rogério hoje não tem, o São Paulo consegue orientar melhor seus jogadores, consegue construir melhor seus jogadores. E por falar em construção de jogadores, a gente tem o São Paulo que recebe jogadores ali com grande potencial técnico, caso do Alan Franco, caso do Keno e de outros, e que ele precisa fazer muito menos, né, do que o Ceni para fazer com que esses jogadores cresçam muito e virem jogadores muito interessantes para o seu time. O Ceni tem jogadores que tem um potencial técnico menor, né, muito menos elevado do que os jogadores do Galo, então fica muito mais difícil para ele, o trabalho do Ceni de construir o jogador, né, para que ele seja competitivo, para que ele seja muito útil e importante para o Fortaleza, é um trabalho muito mais árduo, muito mais difícil. E isso também vai entrar em campo no jogo de quarta-feira entre o Fortaleza e o Galo. Acho que esse jogo pode ser interessante, pode ser que tenhamos muitos gols, porque o Galo vai dar espaço para esse Fortaleza, espaço que o Dragão não deu. Ao mesmo tempo, esse Galo é um time que sempre marca muitos gols, então podemos ter um jogo de muito gol, ou podemos ter um jogo de muita proteção de espaço do Fortaleza, em que, se isto funcionar muito bem, pode ser que seja um jogo, sim, de poucos gols. Agora, de qualquer maneira, eu acho que pode ser um dos melhores jogos do futebol brasileiro em 2020. E acho que o melhor vai vencer dentro de campo, construindo o seu favoritismo dentro de campo. Construindo a sua vitória dentro de campo. Não vejo uma vitória, não vejo um vencedor fora de campo. Não vejo um vencedor a priori, antes do jogo. Eu vejo que o vencedor vai sair, sim, de dentro de campo a partir da construção, da materialização melhor de sua proposta dentro de campo. Espero que seja um grande jogo e que vença o melhor entre Fortaleza e Galo Mineiro no próximo meio de semana pelo Brasileirão. É isso, muito obrigado pela gentileza de verem este vídeo até o final. Tudo de bom para vocês.